Não, velho. Mano, finalmente, COD Vanguard. Tô level 1zão. Deixa eu dar uma olhada aqui. Ah, pelo menos os Vale XP já estão prontos aqui. Nossa. Pera, eu vou jogar esse daqui até ficar totalmente grudado na cadeira. Mano do céu. Eu vou grudar na cadeira. Ah, e valeu Activision por me chamar pra jogar antecipado, kaká. É brincadeira, tá? É, eu não fui chamado. Eu não fui chamado. De novo. Até mandei um e-mail pra eles. Vamos ver se eles respondem. E parece que dá pra deixar sniper bem top e com 20 balas, mano. Eu quero muito ver isso, velho. Eu não sei se eu consigo ver isso nesse vídeo. Cala a boca, bando do filho da puta. Porra, 4 horas da manhã tem que escutar a voz de Godum. Cala a boca, minha. Olha aí, mano, me dando fuder ainda, mano. Ah, vagabundo. Cala até, manito, cala até. Aí sim, velho. Esse é o COD. Cala a boca, cala a boca, cala a boca, cala a boca. Caraca, mas tu tá mais chato do que os boludos, velho. Ó, respeito, pra direita, olha, ó. Boludo. Parece a voz do Paulo. Meu Deus. Esse é do Paulo, hein? Não, velho. Nem fuder. É o Paulo, velho. Não. Meu nome é... Ah, sei lá, mas ele já tá muito tarde pra me pensar na piadinha legal. Mano, esse mapa aqui era do COD World War, velho. Ficou parecendo muito com Sekiro, mano. Nossa. Só vai ter os tryhardzão brabo, tudo nível alto já. Que isso, velho. Ô louco, jogo mais 18. Eu deixei o gráfico no alto e travei no 100 FPS. Bem gostosinho, tá? O jogo tá bem otimizado. Cara, ficou muito bonito esse mapa, velho. Mano, como é bom tá com uma plaquinha de vídeo nova, tranquilo. Meu Deus do céu! Mano, eu tô jogando 1 e pouco da manhã e só tem a... Nossa, só tem as lendas, velho. Cara, mas que mapa... Mano, tá muito bonito, velho. Vai se ferrar. Primeira kill. Pelo menos esse mapa eu conheço muito, porque eu joguei pra cacete nele no COD World War, velho. Mano, que gemido é esse? Que isso? E, velho, eu sei que bastante gente tá dividida sobre esse jogo. Algumas pessoas gostaram bastante, outras pessoas não gostaram. Mas, mano, tá muito gostosinho. Mas eu lembro que no COD MW foi assim também. Ele foi bem hateado, pra dizer a verdade. E no fim acabou sendo esse sucesso tudo, né? Já na beta desse jogo eu gostei bastante, eu fiz vídeo praticamente todo dia lá. Não sei, mano, eu curti bastante o feeling dele, sabe? É um bom multiplayer. No geral, acabou ficando como um MW melhorado, mano. As partidas fluem muito mais. O que eu não curtia no MW é que era muito camperado. Já aqui é bem ruxadão, eu gosto de multiplayer assim, bem ruxadão, bem agitado, tá ligado? Nossa, deletado. Mano do céu, que gemido é esse, velho? Vamos ver, isso aqui é outra coisa esse jogo aqui, velho. Como ele vai? Não adicionaram essa parada nova? Pô, mas no final de toda a partida vai aparecer isso aí, é bem demorado, né, na verdade. Tá, eu tô no level 3, no level 4 eu consigo customizar as classes já, aí a espada dá pra jogar de sniper. Ó, e tem uma configuração que eu recomendo muito vocês usar, que é aqui no gráficos de jogabilidade. Você muda pro filtro 2 e só deixa padrão mesmo, filtro 2 pra padrãozão, eu não sei falar português mais, beleza? Isso daqui basicamente deixa o pontinho em cima do inimigo bem mais vermelho, tá ligado? Aí fica coloridão o jogo, porque no padrão é bem apagado. Eu nunca joguei nesse mapa, quer dizer, nunca joguei nesse mapa, caraca, minha primeira partida como que eu joguei nesse mapa. Cara, uma mapinha bonita. Eu já vi esse mapa num lugar parecido com esse no Forza, parece, velho. Se eu não me engano. Não sei. Oh, meu Deus, deixa eu olhar o mapa. Oh, cara, calma aí. É muito estilosinho o jeito que ele segura a arma, o jeito que ele faz as paradas. Curti bastante. Beleza, destruído. Acho que só passando uns dias mesmo que vai dar pra mim saber, assim, as paradas que eu não curto. Arma OP, bagulho quebrado, tá ligado? Porque, é, esse daqui é um jogo que tem muito potencial pra estar com os bagulho quebrado. Não finalizei! Nossa, deletado, campera mais. Ah, rank 4, agora eu acho que eu consigo criar classe. De jeito da hora de upar de level. Ó, mira tá como? Tá aquecendo. Mas os caras tudo agachadinho, velho, o que tá acontecendo?
bolsa, a bolsa. Nossa. Louco. Aí aqui o Cam, cara, aí fica. Tá, nível 4. Vamos ver como que tá aqui o Creature Class. Acho que não mudou muita coisa da beta, né? Ah, mudou sim. Acho que não tinha esse ninja aqui, não. Deixa eu ver se eu consigo. Ah, não consigo. Hã? Ah, consigo já. Qual que é esse daqui? Ah, Arisaka. Ah, dá pra ver as camuflagens já. Ah, Damasco que se mexe lá, né? Pode escrever. Subpens? Esse mapa era do Rush War também. Então tá com três mapas do Rush War. A Dome, esse daqui e o Castle. Dois mapas que eu curtia muito o Rush War, só que eu nunca pude jogar direito por causa do ping, tá? Tá, primeira vez jogando Sniper. Cara, eu não curto essa mira de lado, velho. Ai, ai. Mano do céu, as salas estão muito tryhard. Só tá jogando quem comprou na pré-venda, basicamente. Então, vai ter os cracudinhos só. Vai ser bem difícil de fazer alguma coisa, mano. Principalmente sem attachment na arma. Ah, mas, tipo, ela normal já não tá mirando tão lenta. Quer dizer, tá mirando lenta. Ah, não, velho. Mano, tá muito melhor do que na beta a sniper. Que isso? Mano do céu, ela tá cheirando uma carreira, não é possível. Meu, não, não, não é possível, não é possível. Esse bagulho tá muito errado, velho. Mano. Tá. Não, desculpa. Beleza, a gente marca. Ela tá bingos. Tá bem satisfatório jogar sniper. Mano, no geral, tô curtindo pra cacete o jogo. Tomara que minha opinião não mude, né, conforme for passando os dias aí. Mas realmente a sensação que eu tô sentindo é de um MW melhorado em várias coisas. Nossa! Foi mal, velho. Oh. Oh. Acho que a única coisa que eu tô achando ruim é que as armas matam muito rápido, tá ligado? Até se eu pegar uma pistolinha assim e dar uns tirinhos no cara, ele morre, tipo, instantâneo, tá ligado? Oh. Tipo, é muito rápido que morre. Falar em pistolinha, tá bem estiloso o jeito que ele corre com ela, né? Caraca. Nossa. É louco, tá voado. Ah, Stan não tá mexendo a mira mais, né? Mas é isso, mano. Eu tô jogando já há mó tempão, o vídeo vai ficar super longo se eu continuar gravando. Acho que o próximo vídeo eu consigo fazer com a sniper no nível máximo já, aí vai ser mais snipando mesmo, da hora, né?